mulher de fé. Bom dia, povo de Deus, família amada. É domingo, dia do Senhor. Hoje, um dia privilegiado de graças e bênçãos do céu. Dedique a sua família, dedique um tempo para o lazer, dedique um tempo para você, mas tudo dedicado a nosso Senhor Jesus Cristo. Não esqueça, é importantíssima a missa. Vamos juntos rezar nessas primeiras horas deste domingo, invocando a Santíssima Trindade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado Deus, no início deste dia, eu ofereço meus pensamentos e todas as minhas obras, que elas sejam segundo a Tua vontade. Ofereço, Senhor, nesta primeira hora do dia, os trabalhos que realizarei. Concede-me, Senhor, a graça de purificar a memória. Ofereço, Senhor, este dia e peço a graça de frear a minha língua. A graça, Senhor, de mortificar os sentidos. E principalmente, Senhor, dai-me a graça de ter domínio sobre os sentimentos do meu coração. Senhor, eu consagro este dia e fazei-me obedecer os teus mandamentos, sacrificar-me pelos meus amigos e, se preciso for, perdoar os inimigos. Concede-me, Senhor Deus, ter autoconhecimento das minhas próprias fraquezas, que nas minhas fragilidades eu recorra à força do Teu Espírito, que nas minhas virtudes eu o faça como testemunho. Senhor, eu suplico, aceite tudo o que eu fizer, mas, Senhor, que o Teu Espírito esteja tão plenamente em mim, que todas as obras lhe sejam agradáveis. Entrego, Senhor, de modo particular estas pessoas, que sei que estão precisando de oração, que também elas possam ter um dia de serenidade, tranquilidade e paz. Diga o nome das pessoas por quem você reza e juntos elevemos a Deus, nesta intenção, um Pai Nosso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nas nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Senhor, faça-se em mim todas as coisas, principalmente a Tua vontade. Amém.